Fala, meus amigos, beleza? Dessa vez eu enchi o carro de game, hein? Tem muita coisa legal aqui. Em todas as portas tem game. Coisas quebradas, coisas funcionando, coisas raras, tá? Vou mostrar aqui algumas coisinhas pra vocês, ó. Biohazard 2 é o Resident Evil 2 japonês e tem bastante difícil de encontrar. Outra coisa aqui, ó, Game Boy Color, Pikachu também, um pouquinho difícil, tem muita coisa. Então, espero que vocês gostem aí do vídeo, deixa aquele like, a sua inscrição aí, e bora descarregar esse carro e mostrar pra vocês o que tanto de coisa que veio aqui, tá joia? Bora lá! Rapaziada, e a situação é essa daqui, ó. Descarregamos o carro, as coisas que não funcionam ficou mais contato no chão, e as que funcionam tá aqui em cima da sacolinha de viagem, tá? Vou tentar tirar aqui e mostrar pra vocês certinho em detalhes. Eu já separei aqui, ó, essas coisas aqui são sucatas, tá? De Sega Saturno. Todos esses daqui estão com defeito. Aqui são sucatas de Super Nintendo também. Tudo com problema, tudo com defeito. Ó, aqui é de um 001, a placa de som off-board, enferrujada. Um Super Nintendo edição Killer Instinct. Ultra raro, hein? Esse aqui. Aqui mais uma caixa cheia de sucata. Dá até dó, gente, ó. Mas uma coisa que eu falo pra vocês, no mundo do colecionismo, nesse mundo retrô, nada é jogado fora, tudo se aproveita. Aqui a gente pode aproveitar essas pecinhas aqui, ó, os botões, tá? Isso aqui também, ó, que não tá amarelado. Então tudo aqui se aproveita. Joia? Um Super Nintendo aqui com saída de ar. Aqui atrás, ó. Esse aqui, gente, é um trabalho de artista. Olha só que legal. A pessoa acho que pintou aqui, ó, com guache. Não sei. Essas coisas. Olha aqui, ó, a parte de cima dele. Tá pintado. Tá? Isso aqui não é adesivo, não. Isso aqui é pintura. Tá pintado e aqui tá assinado. Show de bola, hein? Gostei desse Super Nintendo aqui. Olha aqui, ó, também. Cara, show, hein? Gostei. Vamos ver como que ele era. Ó, ele aí. Como que ele era, né? Fechado. Curti, viu, galera? Curti. Gostei. Bom, e aqui mais coisas, né? Mais placas de Super Nintendo e tal. Tem bastante tranqueira aí. E aqui, gente, são as coisas aí que estão funcionando, tá? Aqui é o salão do meu pai, tá? Tem muita coisa aqui que tá sem funcionar. Aqui é o cemitério das coisas. As pessoas pensam que é um oba-oba, mil maravilhas, né? Mas olha só quanta coisa de prejuízo. Isso que eu vendi muita coisa já, hein? Aonde você olha aqui tem prejuízo, gente. Aqui embaixo, aqui, ó, é uma caixa também cheia de coisas, de preju. Tem um pouquinho pra cá também, ó. Tudo prejuízo. Ali também. Tem bastante coisa aqui, ó. Tudo sem funcionar. Tá, mas vamos lá. Vamos pras coisas que funcionam. Peguei aqui, ó, esse lote de coisas de Mega Drive. Tudo só o console, tá? Mega Drive 2. Mega Drive 1. Tem Mega Drive 3. Tem Master System, olha que legal. Tá no plastiquinho aqui. Eu vou manter assim porque essas coisas ainda vou subir lá pra cima. Pra minha casa, pra tirar fotos e tudo mais, tá? PlayStation 1 funcionando. Super Nintendo Baby, edição pica-pau aqui. Mais um Super Nintendo Baby, vamos ver todos. RF, se é RF, você já sabe que é nacional, tá? Ó, mais alguns Sega Saturn. Com destaque para esse aqui. Deixa eu pegar ele aqui. Ele tem uma chavinha aqui, ó. Deixa eu ver se é esse. Não, não é esse não. Esse aqui, ó. Se tem chavinha aqui, ó, é quase certeza que ele é destravado de região. Sega Saturno, como vocês sabem, tem travamento de região. Então as pessoas adaptavam aquelas chavinhas para você mudar, né? Quando a chavinha era de um lado, pega jogos japoneses. Quando é de outro, pega jogos americanos, tá? Master System, esse aqui é o 1, só o console. Sega CD também, só o console. Esse aqui é um Super Famicom,
que eu ganhei num leilão do Facebook. Já coloquei aqui também. Veio com dois controles e os cabinhos paralelos. Esse Master System 3, vamos ver como é que ele tá. Também não sei como é que ele tá não, vamos ver. Vamos abrir ele aí. A caixa tá em boas condições. Ó, sem quebradinhos. Sem quebradinhos. Que top, hein? Master System 3, tem o Sonic na memória. Sonic. E tá só o console e o controle, hein? Caramba. Sem cabo RF. Cabo de energia já tem nele, né? Embutido. Então de boa. E a caixa tá num bom estado de conservação, viu? Olha aí. Cara, filmar só com a mão é complicado, viu? Desculpa aí, gente, o manuseio dos itens. Mas filmar com uma mão só é fogo, viu? Bom, próximo item aqui, ó. PlayStation 1 com caixa. Vamos ver como é que tá esse PlayStation 1 por dentro, tá? Primeiro, a caixa em boas condições. Olha aí que top. Vamos abrir aqui. Vamos ver se esse daqui é um Kinder Ovo, né? Ah, o que é um Kinder Ovo, Edu? É aquele item que quando você abre, tem uma surpresa desagradável dentro, né? Vamos ver. Por enquanto, surpresas agradáveis. Fonte original. Ó, todas as abinhas da caixa. E quando você abre, você já tá vendo um negócio diferente aqui. Uma coisa diferenciada, né? Já já vamos falar dessa coisa diferenciada que você tá vendo aí. Ó, diferenciada, hein? Então vamos ver o que mais tem na caixa. Mais nada. Já era. Então vamos lá pro Play 1. Isso aqui, gente, é um carregador portátil, né? Power bank, como a galera fala aí. Isso aqui servia para você jogar o seu PlayStation 1, né? Aqui tá faltando só a telinha para completar o kit. Você colocava a telinha aqui e isso aqui embaixo aqui é uma bateria que ligava o seu PlayStation 1, ligava a sua telinha também, para deixar ele portátil, entendeu? Você carregava essa bateria aqui. Aí você levava o seu Play 1 para qualquer lugar, para a praia, por exemplo, e jogava lá ao som das ondas. Que legal, né? Aqui essa bateria, ela permitia você ligar o Play 1 e a telinha aqui. Então parecia um notebook, né? Você poderia levar para qualquer lugar e jogar, né? Enquanto durasse essa bateria. Só que essa bateria, infelizmente, está viciada, gente. Não está funcionando. É uma pena, né? Então tá aí, ó, Play 1 com a bateria. Isso aqui é bem difícil de ver, hein? Bem difícil de ver. E agora a gente vai pegar aquela caixa do Play 1 Fat. Gente, esse daqui é o PlayStation 1 Fat. Tá? Olha aí a caixa. Sei lá, parece que derramaram café na caixa. Caixinha dele aqui. Vamos ver como está a parte de cima. Ó, parte de trás. Vamos lá. Vamos ao conteúdo da caixa. PlayStation 1 Fat, aquele que tem a porta paralela aqui, né? Vamos ver o modelo dele. 7501 aqui. E vamos ao conteúdo. Memory card, não sei se é original ou paralelo, porque tem umas réplicas, gente, perfeitas. Enquanto eu não abrir e não ver a placa, eu nunca posso dar certeza se é original ou paralelo, né? Então tá aí, ó. O clamp tá meio derrubadinho. E tá com um joguinho paralelo. Prensado, né? Um joguinho prata. Esses joguinhos paralelos pratas são de melhor qualidade, tá? Então se você puder aí no seu PlayStation 1 destravado... Quando você for usar jogos pirata, gente, coloca esse prata aqui, porque ele força menos o leitor, tá? Força bem menos. Então você vai ter aí o seu videogame por mais tempo, tá joia? O aconselhável é você usar original, né? Mas a gente sabe que nem sempre dá pra usar original, então... Se for usar paralelo, use prata. Ó, tem um quebradinho aqui. Deixa eu ver aqui. Não é nenhum. Tá sujinho, né? A gente tem que ainda dar uma higienizada. Claro, isso aqui é o item que vocês, como vocês estão vendo, quando eu pego na caçada, até ainda não passou por abonitamento, como eu costumo dizer.
Aqui é o controle original dele. Infelizmente essas borrachinhas aqui, ó, conforme vai passando o tempo, elas acontecem o mesmo, fica gasta. Vamos ver, a série dele é M. Tá bem sujinho o controle, hein? E tá aí, veio só com isso, gente. Tá? Não tem mais nada dentro da caixa. Itens que a gente vê com frequência aqui, tá? Nintendo 64. Agora esse daqui é mais difícil de ver, hein? Deixa eu tirar aqui pra vocês verem. Esse aqui é mais difícil de ver, tá? Esse era um Master System Compact, que ele também funciona sem fio, tá? Você ligava ele através da antena aqui. Eu tinha uma antena que vinha aqui, ó, que ele dava conectividade com a TV, cara. Muito legal. Se jogar ele sem fio, você coloca a fita aqui, ó, tá? Eu ainda vou pegar um dia, quando pegar um mais conservadinho que esse e completinho, eu vou fazer um vídeo de funcionamento disso, ó. Você poderia pôr as pilhas aqui, ou então ligar ele com fonte, tá? Também permite isso. Aqui você seleciona a chave aqui, ó. Também tem várias coisinhas, tá, gente? Eu vou fazer um vídeo mais específico disso aqui, ó. Aqui é para você selecionar o canal. Olha só, aqui é o power on e off. E tá aí, ó. Também vai estar disponível, tá? Lembrando que todos esses itens aqui vai estar disponível para venda, tá joia, gente? Ah, Edu, se tá disponível para venda, como é que faz para comprar? Então, aí na descrição tem meu WhatsApp, tá, gente? É só entrar em contato no meu WhatsApp e a gente negocia lá, joia? Próximo item, Nintendo Wii. Esse aqui ainda vou ver se ele é destravado, tá? É um game também que ficou caro, hein? Antigamente era baratinho esse aqui. Não valia nada. Agora, com a pandemia, está caro pra caramba. Agora, esse aqui é uma das cerejas do bolo aí, tá, gente? Também é um item difícil de a gente estar vendo. Esse Game Boy Color aqui, ó. Com o Pikachu aqui. Eu tô sem pilha pra mim estar testando ele. Mas ele funciona a mesma coisa. Ele só tem essa skin diferenciada, tá? Também vai estar disponível pra venda. E o último console que eu vou mostrar para vocês é esse Xbox 360 aqui, tá? Tá com caixa. Vocês veem mais ou menos como é que tá a caixa. O conteúdo dele, gente, está apenas o Kinect e o console aqui, ó. Só isso. Deixa eu pegar aqui. Ó, aqui é o console. E ele está travado. Infelizmente, está travado. Vamos ver se ele tem HD, né? É do outro lado. Vamos lá. Oh! Uma surpresa agradável, hein? 250 GB de HD. Pelo menos isso. Ó, oh, que beleza, hein? Tá aí, fechou o Xbox. Agora a gente vai para os jogos, tá? Jogos de Verão 2 para Master System. Olha, conservadinho, hein? Mano, esse jogo aqui, quem joga, gente? Se você joga aí futebol americano, fala pra mim aí nos comentários, cara. Não sei quem pode jogar. Winning Eleven 9, ó, pra PSP. Jogo muito bom, hein? Winning Eleven 9, completinho. Yu-Gi-Oh! Como que é esse aqui? Tá... como? Tag Force? Eu acho que é isso aí mesmo, né? Se eu não tiver ruim de leitura, é isso aí. Yu-Gi-Oh! Não é japonês, não. Parece que é japonês, mas não é. Agora um lotinho de jogo de NES. Return to the Earth. Esse é... 4 esportes em 1. Nossa, mano. Fitinha dourada ainda, olha. Que danada é esse? Aqui é a chavinha, né? Deixa eu dar um zoom aqui, ó. Acho que isso aqui serve pra você mudar os jogos, né? Olha, cara, não tinha visto isso aqui ainda não, hein? Que legal. Raybon. Como? Foca aí. Raybon Island. Ó, a terra do arco-íris. Mais conhecido como Itaquaquecetuba. Silent Assault. Gente, de NES, eu não manjo praticamente nada que não foi um videogame... é, que eu tive contato na infância. Esse daqui provavelmente é Donkey Kong, se não for um Kinder Ovo, né? Às vezes mostra que é um jogo, mas por dentro é outra coisa.
Pronto, já passou o carro barulhento, então vamos continuar. Crazy Creatures e Irmãos Cara de Pau, The Blues Brothers. The Blues Brothers. Nossa, um trava-língua isso aqui. Finalizando os jogos de NES, agora a gente vem para essa caixa aqui, ó. Vamos lá. Tem uns jogos diferentes de Super, hein? Esse aqui eu nunca vi, ó. Lock On. Nunca vi na minha vida. NBA Hang Time. Se eu não me engano, é o Hang Time, tá? Esse aqui. Super Copa. Nossa, esse... Ah, tá. Esse aqui eu já vi, já. Super Copa. Mas é difícil de ver esse cartucho, viu? Bem difícil. Vamos lá. Alguns cartuchos originais. Mario 64. Mario Kart 64. Já percebeu que as coisas do 64 é tudo 64? Resident Evil 2, 64, só que não. Esse jogo aqui, ele deu uma valorizada legal, hein? Também deu uma sumida de mercado. Pokémon Stadium. Vamos lá. Tarzan, cara, jogaço. Tarzan, jogaço, viu? Eu joguei no meu Play 1. Muito legal. É difícil de ver Tarzan pro 64, hein? Difícil, pelo menos aqui na minha região. Esse aqui é o Killer Instinct Playtronic. Playtronic, ela não era preta, tá? Lembrando que a Playtronic não era preta. Playtronic é a nacional, tá? Vamos lá. Próximo jogo aqui. Beavis and Butthead. Eu vou ter que dar uma higienizada nesses cartuchos. Esse aqui é um Transfer Pack. Para você transferir aí seus pokémons. Do Game Boy lá, e nunca testei essa bexiga. Bom, e esse aqui, gente, é um jogo bem difícil de se ver, viu? É o Biohazard 2, Resident Evil 2, só que japonês. E por incrível que pareça, esse daqui ele é mais caro do que o americano. Geralmente a gente vê por aí ao contrário, né? O certo que a gente vê por aí é o americano ser mais caro que o japonês. Por quê? Porque o americano... As pessoas procuram mais, é mais difícil de ter disponibilidade no mercado, né? Pelo idioma, que é mais fácil de você entender, e por ter poucos, né? Geralmente, itens japoneses têm muito no mercado, isso daí acaba, né, desvalorizando eles. É difícil de você entender, né? Mas Resident Evil a gente consegue jogar de boa, mesmo sendo japonês. E essa daqui, gente, para ser sincero para vocês, é a primeira vez que eu vejo a capinha do Resident Evil 2 de 64, a japonesa. Olha aí, ó. Vou mostrar pra vocês aí. Que legal, né? Top, top. Gostei. Tá muito bem conservada. Vou mostrar pra vocês a diferença aqui atrás também. Pouca diferença, aquela diferença padrão, né, ó. Isso aqui que é a trava de região, ó. Ó. Isso aqui que faz com que o cartucho japonês não encaixe no seu 64 americano. E vice-versa, né? Que também faz com que o americano não encaixe no japonês. E tá aí, ó. Olha aí que legal. Biohazard 2 estreando no canal. Nunca tinha pego. Também nunca tinha visto pessoalmente. Bom, e não acabou não. Temos mais coisa aqui, ó. Esse aqui é a caixinha do Resident 2 paralela. Então, nem interessante mostrar. Nigel Mansell, rapaz... Esse aqui eu jogava, hein, quando era moleque. Muito legal o jogo de Fórmula 1. Tá meio suja. Mas tá muito bom, hein, esse cartucho. Tá muito bonito. Passar por uma limpeza, ele fica novinho. Novinho mesmo. Na Geomancer, cartucho muito bom, viu? Recomendo. Se você não conhece, recomendo. Esse aqui, gente, é um PSP. Deixa eu tirar essa capinha aqui. Ó, PSP tá legal, ó. Olha só como que ele é. Translúcido aqui na frente. Infelizmente tem riscos, né? Deixa eu dar um zoom aqui, ó. Olha, infelizmente tem bastante riscos. Portáteis, né, gente? Portáteis é um pouco mais complicado você pegar um portátil mais conservado. Porque portátil é aquele negócio, né? Você leva para qualquer lugar, você deixa cair. Então geralmente tem umas marquinhas. Vamos lá para mais coisas, tá? Deixa eu tirar isso aqui, deixa eu tirar a declaração de conteúdo. Jogo, vamos ver. Prince of Persia. Aí um UMD. Umas coisinhas de DS, alguns cabos RS. Controle paralelo. Um jogo original aqui, ó.
Nossa, mais um aqui que a gente nunca vai jogar. Bom, próximo item, isso aqui é um Rumble Pack para você fazer travar ou para você fazer vibrar o controle do Nintendo 64. Você precisa desse acessório, você encaixa no controle e põe as pilhas. Alguns jogos você tem que ir lá no menu e habilitar para poder funcionar esse bichinho aqui. Rumble Pack F0, cartucho muito bom de corrida, original. E vamos finalizar aqui com dois jogos de Master System. Isso daqui deve ser tênis, né? Se essa label aqui não estiver mentindo pra gente. Tênis e Supercross. Rapaz, também nunca tinha visto. E uma curiosidade, tá, gente? Vocês estão vendo aqui, ó, uma numeração. Provavelmente esse daqui foi um cartucho de locadora. A galera colocava numeração nos cartuchos que alugavam, né? Aí que interessante. Então, pessoal, esse daí foi o vídeo. Se vocês gostarem de qualquer coisa aqui, os meus contatos estarão na descrição, tá? É só entrar em contato que a gente faz negócio lá. Aqui são as coisas funcionando. E ali, gente, é só sucata, tá? Tem mais sucata aqui também, se vocês quiserem, tá? Ó, tem uns negocinho legal aqui, ó. Ó. Beleza, gente? Então o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Precisando de qualquer coisa, contatos na descrição. Valeu, rapaziada. É nóis. Um forte abraço.